serenidade. Diante de tamanha graça, seguirei com fé e serenidade a minha missão, Isabel. Ainda que por vezes me sinta apreensiva, por desconhecer ao certo o que se passará. Maria! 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 Maria, precisamos seguir rumo a Belém, a minha cidade natal, para fazer o recenseamento imposto pelo imperador César Augusto. Vá com Deus, minha prima. Fique com ele. Alegremente, ofertamos esses simbólicos presentes. Com o ouro, reconhecemos a grandeza do menino que será chamado Rei dos Judeus. O incenso simboliza a fé que moverá os passos do Salvador. É por ela que suas orações serão ouvidas por Deus. E pela mirra, lembramos do martírio que precederá sua glória e vida eterna. Este é Jesus, o Filho de Deus. Abençoado sejas tu, meu filho, aquele que foi enviado ao mundo para anunciar a salvação.
enviado de Deus para reinar sobre a terra por séculos e séculos, veio me visitar. Não, não vim lhe fazer uma visita. Foi você que veio para me tentar. Como faz os que não oram e não vigiam? Pobre Jesus, tão deprimente vê-lo assim fragilizado. O que pretende ao se sacrificar de tal maneira? O jejum e a oração são penitências, não são sacrifício. Eles nos aproximam de Deus, porque são alimento para a alma e a purificação do espírito. Alimento? Do que vale o espírito se o corpo está sedento e faminto? Antes disso, os homens têm sede de amor e de fé. Fui enviado para mostrar o verdadeiro pão que alimenta a alma e frutifica a vida. O filho do Altíssimo. Que não tenha mais sede, nem precise vir até aqui tirá-la. Vá. Vá, chama teu marido e venha cá. Eu não tenho marido. Você tem razão. Porque 5 maridos você teve. E o homem com que vive agora não é o teu marido. Senhor, pelo que vejo é profeta. Sei que está para chegar o Messias que anunciará todas as coisas. Mas como posso te seguir se enquanto nossos pais adoram a Deus na Samaria, vocês judeus dizem que é em Jerusalém o lugar onde se deve adorar? Tiago, filho de Alfeu. Tadeu. Simão. E Judas. É uma honra fazer parte deste grupo, mestre. Sou letrado. Condenaram à morte. Pai!
Tudo está consumado. Imaginando que os soldados o tivessem roubado, até que ele mesmo veio e me contou a boa nova. Será que nós também veremos novamente? Sim, Bartolomeu. Ele disse que viria até vocês aqui na Galileia. Veio trazer justamente esse recado. Não é possível, Madalena. Se eu não vir as marcas dos pregos nas mãos de Jesus, eu não acreditarei. Acredite, Tomé. Acredite. Maria. Madalena. Sim, eu vi. A paz esteja convosco. Vão pelo mundo e espalhe as boas novas, pregando o que viram e ouviram, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para salvar os homens. Porque serão felizes aqueles que acreditarem sem nunca terem visto. Ensina-os a amar o Senhor, seu Deus, sobre todas as coisas. Que preservem suas famílias, respeitando seus pais e seus irmãos. Que não cobicem, que não matem, que não roubem e que não façam nenhum outro tipo de mal aos seus semelhantes. Pois assim haverá paz na terra. Do seio de Deus eu vim, regresso ao seio de Deus. Subirei ao meu Pai e vosso Pai. Para Deus, se posso, Deus, mas estarei com vocês todos os dias até o fim dos tempos. E ames uns aos outros, como eu e o Pai que está no céu, os amamos.